Olá, tudo bom? Meu nome é Boaz de Oliveira Silva, sou violoncelista profissional e professor de violoncelo. Eu acabei de tocar o hino 237 CCB, Deus é por mim. Deus é por você? É isso aí, Deus é por mim. Deus abençoe sua vida e não esqueça de deixar o seu like. Esse hino foi que eu atendi os pedidos, né? Então você pode colocar aí nos comentários o seu pedido. Ah, queria escutar esse hino aí no violoncelo e tal. Aí você pode colocar nos comentários aí, que aí eu vou pegando os comentários, os pedidos e vou gravando os hinos, né, conforme os pedidos, tá bom? E vou falar sobre. Acabei de usar aqui esse instrumento, é um instrumento CE200, da Eagle, né, da marca Eagle, CE200. Eu sempre recomendo essa marca, porque já é madeira maciça, né? Então esse aqui é o CE200, ó. Madeira maciça é um instrumento usado, mas está em ótimo estado. Tem algumas marcas aqui, mas não tem nenhuma rachadura, nada danificado. Está em perfeito estado, tá? E ele está à venda, né? Esse instrumento estou vendendo. Então sempre recomendo o Eagle por ser madeira maciça. Então já tem um som encorpado, né? Esse aqui tem um som aveludado, um som bem gostoso. Deu para perceber aí. Eu não usei nenhuma edição de vídeo, tá? Aliás, de áudio, né? Estou usando aqui um microfone, que é o DPA, ele capta bem o som original do violoncelo. Então, quando eu acabo divulgando os instrumentos aqui, eu não edito. Já vi gente divulgando aí instrumentos e aí editando o áudio, aí fica aquele som bonito. Quer ver? Ó, um exemplo, ó, vou colocar aqui, você vai ver a diferença de som, para você ter ideia. Ó como fica. Tá vendo a diferença, né? Fica aquele som, nossa, meu Deus! Enfim, aí quando eu faço esse tipo de vídeo, eu não coloco edição, logicamente, né? Pra vocês identificar o som mais natural do instrumento. Então, aí pra você não ser enganado, não quero, não tô aqui pra enganar ninguém, né? Vou falar um pouco sobre instrumento, só pra você entender. Eu vou deixar mais informações aqui embaixo, inclusive o valor, tal, etc. Ó, ele acompanha cordas e haga, tá? Só que é na ré, sol e dó, são em haga. A lá é Mauro Calixto, tá bom? Nós temos aqui, ele já está ajustado. Então você, por exemplo, se você comprar um novo desse da loja, você vai pagar uns 4 mil ou mais, hein? Já tá o Eagle, ou Eagle. O Eagle já está aumentando muito o valor. Então, mais de 4 mil e sem ajuste, né? Você vai ainda ter que ter trabalho de levar no luthier. Às vezes, você tem que contar no luthier. E aí, vai gastar indo até o luthier, vai gastar para reformar, enfim, para ajustar. Então, ele já está ajustado, está com cavalete belga, modelo belga, né? Alberto Vicente, está escrito aqui. Tá, acompanha os microafinadores, tem até um lobo, o tira-lobo aqui, né? Ele acompanha dois arcos simples, mas pelo menos um de reserva para você. Acompanha também o cordamento antigo, que é Mauro Calixto, né? Aí você usa como cordas de reserva. Acompanha a capa também, né? Então ele já está ajustado, a lateral dele, ó, que bonita, tá? Fundo dele. Enfim, eu acho que é um bom custo-benefício. Você vai ver aqui na descrição é o valor dele, que está abaixo dos 4 mil e já está ajustado, já está com corda bacana, né? As cordas, quem conhece essa corda IAG sabe o valor. É só desse do jogo, né? Embora só tá o Alá é Mauro Calixto, né? Mas o espigão simples mesmo, né? O espigão de metal, né? Então ele tem como algumas marcas, mas está em excelente estado. Então, se você tiver interesse, eu sou de São Paulo, dependendo de onde você for, você retira comigo ou eu levo algum lugar. Se for em São Paulo, eu vou deixar aqui meu contato na descrição. Se você tiver interessado, fala comigo aí. Para você ficar com esse violoncelo, né? Estudar violoncelo aí com um violoncelo com uma qualidade maior, tá bom? Eu usei o arco também, tá? O arco. Ele tem uma varia no arco aqui, mas tá colado e tô tocando tranquilo. Mas tem outro arco reserva também, que por caso precise. Beleza? Então, aqui sem enganação, tô falando já para você não, né, não comprar algo achando que é uma coisa e é outra.
Mas eu acho que é um bom custo-benefício para quem quer um instrumento de madeira maciça desse nível aí do Eagle, né? Que eu acho que é bem interessante você adquirir esse instrumento. Beleza? É isso aí. É, espero que você tenha gostado desse hino, é um hino bonito, né? Muito, inclusive eu agradeço pela sugestão, ali foi o Eternos Aprendizes, o grupo do WhatsApp, né? Eles estão pedindo hino lá. É, acompanha aqui o canal, Deus abençoe. E um hino muito bonito, eu tenho um prazer de tocar os hinos aí. Ah, vou falar rapidinho sobre um curso online de violoncelo. Não posso perder a oportunidade aqui de falar com você que eu tenho um curso de violoncelo online, um curso passo a passo, desde o zero. O curso serve para quem vai iniciar do zero e também para quem já toca. Às vezes você toca e não sabe direito o posicionamento, não sabe as posições. No curso eu ensino primeira, segunda, terceira, quarta posição, meia posição, posição de extensão, escalas, tem repertório. E também a gente trabalha esse método do Tzaur aqui, passo a passo, como você nunca viu, tá? É bem detalhado, você faz, está até mais detalhado que o próprio método, porque tem algumas lições do método que ele trabalha só em uma corda. Aí eu faço em todas as cordas, para você realmente estudar junto comigo, não deixar nenhuma lacuna, né? A base é super importante, tá? Eu tenho até alunos avançados que estão fazendo esse curso para pegar a base, né? Então serve tanto para quem é iniciante ou para quem já toca. Então você vai se divertir estudando comigo. Tem os duetos, você toca junto comigo, é muito legal. Com metrônomo, é muito legal. Você vai se divertir estudando violoncelo. E quanto é esse curso, professor? Hoje a gente está com um valor bem. Hoje são mais de 100 aulas no curso. O valor está por 97 mensais, gente. Qualquer conservatório, se for fazer aí, é 150, 200 ou mais mensais, 300, R$ 400. Dependendo do conservatório, você vai pagar mensal. Agora imagine você pagar 97 por mês, aprendendo no conforto da sua casa, aulas super detalhadas, mais de 100 aulas já estão disponíveis, tá? E você pode tirar dúvida também comigo, né? A gente tem um monitoramento online ao vivo, temos grupo VIP, né, do Telegram, grupo de vídeos que você pode enviar o seu vídeo para a gente analisar, enfim, é muito, quando eu vou falar aqui, é muita coisa, né? Muitas aulas, né? Então você pode se inscrever hoje ainda, não deixe para depois. Depois a gente vai aumentar o valor. É, mas mesmo assim, tá bem acessível para você entrar para o curso aí. Melhor curso de violoncelo, posso garantir para você que você vai amar esse curso, né? Para quem que está iniciando ou para quem que já toca, mas tem dúvidas, quer realmente ter uma base técnica, eu ensino com detalhes, como segurar o arco, posicionamento. Eu faço. Para você ter uma ideia, o curso, eu ensino você alguns exercícios de aquecimento para você ativar a circulação, para você ter ideia do nível do curso que eu preparei com muita dedicação, com você, muito carinho mesmo, né? Para você realmente destravar no violoncelo, estudar aí para valer. E inclusive até tem professores que estão adquirindo, para você ter uma ideia, professores estão adquirindo o curso para aprender como eu ensino a minha metodologia, como funciona o método, para aplicar para os alunos. Isso é muito legal, muito gratificante, né? E fico muito feliz com isso, né? Hoje já passaram pelo curso mais de 500 alunos e tem muitos alunos estudando. Você vai ver que no grupo do WhatsApp, no Telegram, aliás, tem mais de 200 alunos lá no grupo, né? Muito legal, tá bom? É isso aí. Então, se você quiser se inscrever, eu vou deixar o link aqui, não deixe para depois, hein? Já se inscreva no link, começa esse ano estudando violoncelo, né? Aprendendo de verdade, tá bom? E é um curso que você vai aprender no conforto da sua casa. E também no tempo que você quiser. Ah, professor, eu não tenho tempo. Às vezes você tem conservatório até do lado da sua casa, do lado, mas você às vezes não tem tempo de ir. O curso online é te ajudar nisso. Você pode fazer o seu horário. As aulas estão lá disponíveis se você vai estudar no seu horário. Até as aulas ao vivo, que se você não consegue estar ao vivo, você tem a gravação. Eu gravo e envio lá no grupo. Você assiste depois. Então não tem desculpa para não estudar violoncelo. É isso aí, Deus abençoe você. Coloca aqui na descrição do vídeo também, aliás, nos comentários, sugestões para os próximos vídeos aí. Tá bom? Deus abençoe. Deixa eu tocar aqui mais ou menos a melodia para a gente terminar. É sino muito bonito, né? Thank you.
Deus abençoe e até um próximo vídeo. Tchau, tchau.